Olá! Muito bom dia, boa tarde, Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de. Terça-feira, 25 de agosto de 2020, vamos às manchetes. Flor de Liz publicou sobre o marido há uma semana. Um pedaço do meu mundo se foi. Menino de 11 anos morre após receber descarga elétrica enquanto usava celular carregando. Advogado de Witzel defende decisão que suspendeu impeachment na Alérgica. COVID-19. Brasil registra 565 novas mortes em 24 horas. Total vai a 115.309. COVID-19 dispara na região metropolitana do Rio. Deputada é Carla Zambelli está internada em um hospital após testar positivo para COVID-19. Menino de 8 anos morre atropelado pela tia enquanto jogava videogame na garagem. MPF pede à Justiça que Dario Messer ou Dario Messer use e tornou eletrônica. Mourão defende a alavancagem do setor pecuário na região da Amazônia. Decreto que prorroga benefício emergencial de preservação do emprego é publicado. Edilson diz que Mbappé é do nível de ex-Africano do Botafogo, jogador mais ou menos. Essa notícia está no, na coluna Futebol, Esporte Companhia. O notícia que está na coluna Futebol, Esporte Companhia é ex-goleiro do Flamengo Afirma está recebendo ameaças de morte. Outra notícia que vai estar na coluna Futebol Esporte Companhia. Ronaldinho Gaúcho e Assis fazem e São soltos no Paraguai. <laughs> Ainda na coluna Futebol Esporte Companhia. Flamengo anuncia que Rodrigo Caio e Gabigol tiveram lesões detectadas na coxa. Na coluna... Gaza, na coluna de Oliveira, Manu Gavassi faz sensata ou é, ou passador de pano. Muito bem. Ainda na coluna Gaza, Rafa Facalima surpreende ao postar foto sem nega hair. Ainda na Coluna Gaza, Perla abre processo contra a empresária que a acusa de calote. E ainda na Coluna Gaza, atrizes de Hollywood e marido são condenados à prisão. Na Coluna, no WhatsApp, hoje são quatro notícias das redes mentiras: a primeira, noiva fantasma. Noiva Fantasma foi registrada por câmeras de segurança em Birmingham, na Inglaterra. Uma outra notícia aqui. A ser mentida. Fotos mostram a neve que caiu em gramado no Rio Grande do Sul devido a recente onda de frio. Ainda na coluna casa... Oh digo, na coluna é, no WhatsApp. Outra notícia a ser admitida: o governo petista do Rio Grande do Norte mandou enterrar cestas básicas enviadas por Jair Bolsonaro. Jair Bolsonaro. E uma outra notícia a ser admitida no WhatsApp: estudos comprovaram que a irisina blinda o corpo contra a Covid-19 e que é seguro voltar às academias. na coluna no destaque bizarro menina declarada morta ressuscita quando o corpo é preparado para o funeral mas volta a morrer e a última do jornal andré Maninho, uma piadinha para começar bem o seu dia que o jornal andré Maninho começa agora Pode contar sempre com a gente, a gente é pernambucana. Gente, de todo jeito, muito respeito, isso é com a gente. Aqui sempre a gente sente que alguém sorridente é mais que um presente. Desde sempre sua vida, faz a nossa vida maravilha. A gente que faz parte da família é gente como a gente que se entende, que se ama. Isso, minha gente, é gente pernambucana. A gente tá junto para o que velho que vier. A gente está sempre por perto, de peito aberto, gente para te abraçar. A gente é tanta gente, muito pra contar pode vir, pode contar sempre com a gente, a gente é pernambucana. Mas a nossa vida, e pode vir, pode contar sempre com a gente, a gente é pernambucana. E você aí? É você aí que tá aí curtindo uma boa o Jornal Abre Já deu seu like? Bem gostoso neste vídeo? Não, cara. De dê seu like, dê seu like bem gostoso assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais no Youtube e vai me fazer mais conhecido não só no Youtube, mas também em outras redes sociais né? e nos canais de comunicação não conheço de comunicação, quem sabe né? ah, quer saber o o nome do meu canal aqui está, ó. Canal André Mourinho O canal cheio de vídeos até o fim Canal André Mourinho Meu amorinho é com M de mamãe final, tá? Canal André Mourinho Simples assim Ah, já deu Já viu A badalada um sininho? É, ative as notificações Clica no sininho Para ativar as notificações Para receber Em primeira mão os vídeos do nosso Jornal André Mourinho e, quem sabe, né os meus vídeos aleatórios. Hum? E agora, as notícias, por favor. Flor de Lis publicou sobre o marido há uma semana. Um pedaço do meu mundo se foi. Depois de um ano e dois meses de investigação, a parlamentar vai responder à justiça como a mandante do assassinato do próprio marido. A deputada federal Flor de Lis, do PSD, usou as redes sociais há uma semana para falar sobre a morte do marido, o pastor Anderson do Carmo. Depois de um ano e dois meses de investigação, a parlamentar vai responder à justiça como a mandante do assassinato do próprio marido. Na publicação, ela usou uma foto tirada durante uma viagem feita a Israel. Hoje faz um ano, dois meses que você, foi, se, foi, você se foi, deixando um vazio enorme. Ainda estou desnorteada. Um pedaço do meu mundo se foi para sempre e parte de mim morreu junto com você, diz o início da mensagem. Ela ainda fala da crueldade do crime. A dor se mistura com a revolta. Foi cruel demais o que fizeram com você e busco forças em deuses nas suas lembranças para lutar. E cumprimento dizendo sobre a falta que Anderson faz. Sinto muito a sua falta. Amo você e do meu coração você jamais sairá. réus na justiça. Flor de Liz e outras dez pessoas, dentre elas sete filhos e uma neta, vão responder à justiça pela morte do pastor Flávio dos Santos Rodrigues, de 38 anos, filho biológico da deputada. <laughs> E Lucas César dos Santos de Souza, de 18, adotado por ambos, já estavam presos e são apontados como os executores do crime. As investigações apontaram que a ideia de matar o pastor Anderson surgiu em 2018, antes de Flor de Lícia ser eleita deputada federal. De lá para cá, a família tentou envenená-lo várias vezes. A motivação do crime foi o controle exercido pelo líder religioso sobre a vida e as finanças da família de 55 pessoas. A separação nunca esteve nos planos da deputada. Antes do crime, inclusive, foi Flor de Lys que avisou Flávio sobre a chegada do casal na residência deles, onde o pastor foi morto. A polícia apontou pelo menos cinco crimes na trama envolvendo a família. Homicídio triplamente qualificado, tentativa de homicídio, falsidade ideológica, uso de documento falso e organização criminosa majorada, que é o uso da violência. <laughs> Muito bem. Menino de 11 anos morre após receber descarga elétrica enquanto usava celular carregando. Criança teve uma parada cardiorrespiratória. Menino de 11 anos, Matheus Macedo Campos, morreu no último domingo após receber uma descarga elétrica enquanto usava um celular que estava carregando em sua casa, em Santarém, no Pará. Ele foi socorrido e levado ao Hospital Municipal Dr. Alberto Tolentino Sotelo, mas não resistiu a uma parada cardiorrespiratória. O acidente aconteceu por volta das duas da tarde, no bairro Mararu, na residência da família de Mateus, quando o garoto brincava com o aparelho em companhia de, outro, de quatro primos. No momento do acidente, chovia em Santarém. A cidade registrou cerca de 12 horas de chuva e, durante a madrugada, houve registro de raios. Edmar Caroline Rodrigues, prima de Mateus, relatou que o garoto brincava com os primos na varanda de casa. Ele estava deitado no chão, em cima de uma toalha, quando recebeu a descarga elétrica. A descarga elétrica. O serviço de atendimento móvel de urgência Samu foi acionado e os familiares do menino o levaram ao hospital em um veículo particular. A caminho do hospital, no cruzamento da Avenida Luna, eles encontraram a ambulância para onde transferiram o garoto. <laughs> O um menino já havia sofrido uma parada cardiorrespiratória no caminho do hospital. Recebeu manobras de reanimação e seu coração voltou a bater. Na chegada ao hospital, a criança teve mais uma parada e, mesmo após novas tentativas de reanimação, não reagiu mais. A advogada de Witzel defende decisão que de suspendeu o impeachment na alergia. A eleição dos membros da Comissão de pedidos de Afastamento foi considerada ilegal porque os integrantes foram indicados pelos líderes das legendas. A defesa do Governador do Estado do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, defendendo nesta segunda-feira no Supremo Tribunal Federal, STF, a manutenção da decisão do ministro Dias Toffoli, que suspendeu o processo de impeachment. Em julho, durante o recesso da corte, Toffoli concordou com o pedido de suspensão à tramitação do impeachment feito pela defesa do Governador e determinou que o procedimento poderá continuar somente após outra comissão ser eleita, conforme as regras definidas na liminar. Pela decisão, a eleição dos membros da comissão pediu de afastamento foi ilegal, porque os integrantes foram indicados pelos líderes das legendas e não conforme a respectiva proporção partidária da casa. Na nova manifestação, os advogados sustentam que a decisão liminar de, de Toffoli deve ser mantida pelos mesmos argumentos anteriormente expostos. <laughs> Com a devida vênia, ou simplesmente esvaziar a regra da proporcionalidade prevista no artigo 58, parágrafo 1 da Constituição Federal de 88, eh, e no artigo 19 da Lei nº 1079 de 1950, os reclamados instauraram um rito novo e inédito, completamente dissociado das balizas firmadas com essa Corte, argumenta a defesa. Na semana passada, a Procuradoria-Geral da República, PGR, enviou ao STF parecer a favor ao rito adotado pela LERJ. Segundo o Procurador-Geral, Augusto Aras, a formação de uma comissão de forma, de, de forma proporcional não seria razoável e poderia resultar em uma composição excessiva de membros e, possivelmente ultrapassando a metade dos membros da própria Casa. <laughs> Havendo respeito à pluralidade política na formação da comissão, tendo em vista é, que, integrada por representantes de todos os partidos, conforme determina a legislação, eleitos pelos legis, respectivos líderes partidários, a legitimação material e formal da comissão para a sua atuação, opiniões. Após a decisão de Dias Toffoli e o fim do recesso, o processo foi remetido para o ministro Alexandre de Moraes, que é relator do caso e será responsável pela decisão final sobre o andamento do processo de impeachment. Não há data prevista para a decisão. Covid-19, Brasil registra 565 novas mortes em 24 horas, total vai a 115.309. Com 17.078 novos registros da doença, o número total de confirmações da Covid-19 no país chegou a 3.620 e 2.861. O Brasil registrou 565 novas mortes por Covid-19 nas últimas 24 horas, elevando o total de óbitos pela doença a 115.309, segundo dados divulgados há pouco pelo Ministério da Saúde. Com 17.078 novos registros da doença, o número total de confirmações de Covid-19 no país. Chegou a 3.622.861. Desses, 2.778.679, 76,7%, correspondem aos que se recuperaram da infecção. E 728.843,20,1% 20,1%, estão ainda em acompanhamento. O dado do ministério não significa que todas as mortes ocorreram nas últimas 24 horas. Os casos, no entanto, estavam em investigação e foram confirmados neste período. Há cerca de 2.889 mortes em investigação. O estado de São Paulo tem um total de 756.480 casos confirmados da doença. E, 200... oh, e 28 mil, aliás, 28.505 óbitos. A Bahia tem 23 mil. 237 mil, perdão, 208 registros da Covid-19 e 4.981 mortes. O Rio de Janeiro registra 211.360 casos de Covid-19 e 15.392 mortes. Covid-19 dispara na região metropolitana. 10 dos 22 municípios tiveram um aumento do número de casos em agosto. Nas ruas, a cada dia, aumento de das medidas de proteção contra a COVID-19. A falsa sensação de segurança é reforçada pelo discurso de controle da pandemia. Levantamento feito pelo Jornal o Dia com base nos boletins da Secretaria Estadual de Saúde (SES) até o último dia 22, revela que 10 dos 22 municípios da região metropolitana do Rio, quase metade, registraram aumento de casos em agosto em comparação com o mesmo período de julho. Oito cidades apresentaram crescimento nas notificações jovens. Entre as cidades que tiveram maior aumento de casos, Belfur Rojo, na Baixada Fluminense, em disparada, com alta de 936,8%. Foram confirmados 445 diagnósticos da doença nos primeiros 22 dias de julho e 4.614 em igual período de agosto. Em seguida, estão no topo do ranking alarmante da escalada de novos casos, os municípios de Rio Bonito, 392,3%. Petrópolis 100%, Nova Iguaçu 67,4% e Rio de Janeiro 39,9%. Seguidos de Japi 38,8%, Maricá 36,9%, São João de Meriti 35,9%, Nilópolis 19,8% e Mesquita 5,6%. Seis dos 10 ficam na Baixada. Japi, também na Baixada Fluminense, é o um município do Grande Rio que apresentou o salto mais expressivo em mortes contabilizadas em agosto. Entre os dias 1 e 22 de julho, a cidade registrou um óbito por Covid-19. Nos 22 primeiros dias de agosto foram notificados cinco óbitos, o que fez o número de novas mortes crescer 400%, considerando o mesmo período do mês anterior. A cidade possui o pior IDH da região metropolitana e não tem hospital próprio. Também viram a quantidade de novos óbitos aumentar, Itaguaí, 150%, e o Bonito, 100%, Paracambi, 100%. Belfort Roxo, 54,1%, Mesquita, 33,3%, ,33, 33 Magé, 9,5% e Nova Iguaçu, 4,9%. Todos na Baixada, com exceção de Rio Bonito, no leste Fluminense. Presidente da Sociedade de Infectologia no Rio de Janeiro, Tânia Vergara, destaca que a alta era prevista. Já é esperado um, número, um aumento, aliás, do número de casos com as medidas de flexibilização. Mas não estamos esperando um aumento do número de casos, como na primeira onda, pondera a especialista que acredita que as medidas de prevenção ainda não podem ser afoguchadas. Todos precisam lembrar que o vírus continua circulando e que ainda existem muitas pessoas vulneráveis. Aquele que não tem medo de contrair o SARS-CoV-2 pode crer numa situação favorável do ponto de vista de idade e comorbidades Deve-se lembrar que mesmo se de forma assintomática, poderá contaminar alguém que poderá ter um quadro grave até morrer. Cada um é responsável por si e por quem está no seu entorno, argumenta. As cidades que reduziram novos casos registrados em agosto são Magé, menos 51,7%, Ceopédica, menos 51,4%, Itaguaí, menos 44,2%, Tanguá, menos 38,8%, é menos 30,5%. Guapimi, menos 25,5%. Cachoeira de Macacu, menos 24,3%. Queimasso, menos 22,3%. São Gonçalo, menos 20,3%. Duque de Caxias, 17 menos 17,8%, quer dizer, é né? Paracambi, menos 13,9%. E Itaboraí, menos 8,6%. Entre as que registraram menos mortes neste mês. Destaque para São Gonçalo, menos sessenta e dois dois, Maricá, menos cinquenta e oito oito e Petrópolis, menos cinquenta e quatro por cento. A capital também reduziu as novas mortes, com menos trinta e por cento. No domingo, o Jornal Dia já tinha revelado que o número de novos casos confirmados no Estado inteiro nos primeiros 21 dias de agosto é 33,44% maior do que o registrado no mesmo período de julho. 39.823 é, 39. contra 29.843. <laughs> governo e Prefeituras respondem. A reportagem procura o Governo do Estado e os presos municípios Onde os aumentos foram registrados para explicações. A Secretaria Estadual de Saúde, SES, defendeu e nota que os indicadores de óbitos estão em queda sustentada. No entanto, a análise do governo leva em conta a comparação com o pico da pandemia ainda em maio. A SES, bem como a Secretaria Municipal de Saúde do Rio, atribuem a alta de casos ao aumento de testagem no Estado e à mudança nos critérios de notificação definidos pelo Ministério da Saúde. Já a Prefeitura de Belfort Roxo informou que a reunião ainda hoje para analisar os dados. Sendo necessário, novas medidas de flexibilização poderão ser adotadas. A Prefeitura de Nova Iguaçu informou que reconhece o aumento, mas não afirma que haja um acrescente de contágio. Em nota, diz que não há indicativo de que haja mudanças na flexibilização. A Prefeitura de São João de Miriti reconhece que o aumento pode estar associado à flexibilização e diz que pode haver a necessidade de voltar atrás na reabertura. Se a ocupação de leitos chegar a 80%, o prefeito terá é de decretar lockdown, informou em nota. As prefeituras de Nilópolis e Magé atribuem a alta a demora de inserção de casos antigos nos dados oficiais. De acordo com a prefeitura de Nilópolis, o laboratório LACEM, contratado pelo Estado, está demorando três vezes mais tempo do que esperado, de 15 para 45 dias, para divulgar os dados dos testes de covid-19. Secretaria divulga novo balanço. O último balanço da SES, divulgado, na, divulgado na, no domingo, aponta que o estado do Rio acumula, desde o início da pandemia, 210.984 casos e 15.292 mortes. As cidades com maior número de casos são a capital, Rio de Janeiro, né, 86.767, Niterói, 10.432 <laughs> e São Gonçalo, 10.404. As que contabilizam o maior número de mortes até o momento são Rio de Janeiro, 9321, São Gonçalo 638 e Duques de Caxias 632. Deputada Carlos Zambelli está internada em um hospital após testar positivo para a Covid-19. Ela passa bem, mas ainda sem previsão de alta, informou o hospital. Carlos Ambelli, do PSL de São Paulo, deputada federal, foi internada nesta segunda-feira no Hospital Particular DF-Star, na Asa Sul, em Brasília. A parlamentar anunciou que havia sido diagnosticada com o novo coronavírus na semana passada. O hospital informou em nota que ela deu entrada na unidade para a realização de exames clínicos e investigações de doença autoimune. Segundo o hospital, a deputada se encontra no quadro e está cumprindo o período de isolamento referente à Covid-19. Ela passa bem, mas. Ainda sem previsão de alta. Na última terça-feira, ao anunciar o diagnóstico positivo para a doença, a parlamentar disse que não apresentava sintomas e que inicia o tratamento com a Ivraciscloquina. Zambelli é uma das maiores aliadas do presidente Jair Bolsonaro, que atualmente está sem partido no Congresso Nacional. Menino de 8 anos morre atropelado pela tia enquanto jogava videogame na garagem. O acidente aconteceu na casa da vítima. Neste domingo, uma criança de oito anos morreu ao ser prensada contra uma bancada por um carro. O veículo estava sendo dirigido pela tia do menino. O episódio aconteceu na casa dele, em Carlinda, no Mato Grosso. A polícia militar informou que a mãe do menino havia pedido à tia dele que tirasse o carro da, car da garagem. Testemunhas disseram que a tia possui habilitação, mas não tem prática na direção. Quando ela, a tia, for tirar o carro da garagem, ao invés de engatar a marcha ré, ela colocou a primeira e atingiu o um sobrinho que jogava videogame logo na frente, declarou o sargento Alves Teixeira ao A criança foi levada ao hospital, porém não resistiu. Segundo o médico de plantão, o menino chegou ao local sem os sinais vitais. A tia do menino poderá responder por homicídio culposo, caso em que não há a intenção de matar. O Ministério Público Federal pede à justiça que daí o Messer use tornozeleira eletrônica. O Doleiro está em prisão domiciliar desde o dia 8 de abril, devido à pandemia do novo coronavírus. O Ministério Público Federal, a MPF, pediu à Justiça nesta segunda-feira que o Doleiro da Ilmesser custasse tornozeleira eletrônica e tenha o passaporte apreendido. Ele foi condenado em regime fechado pelo crime de lavagem de dinheiro no processo da Operação Maracata, descobrimento, desdobramento, aliás, da Lava Jato, porém está em prisão domiciliar desde o dia 8 de abril, devido à pandemia do coronavírus. A prisão domiciliar foi concedida pelo juiz Reinaldo Soares da Fonseca do Tribunal de Justiça, SPJ, que alegou que o Doleio se encaixa no grupo de risco para a Covid-19, já que ele tem 61 anos, é hipertenso e fumante. O pedido feito pelo MPF cita que a permanência do colaborador da é em prisão primitiva domiciliar por. E o do alongado pode gerar, a depender do entendimento do juiz da execução, uma distorção quanto ao combinado com relação à pela privativa, ou oh, deve ser a pena, né? Privativa de liberdade, explicando que o goleiro teria de cumprir 18 anos e 9 meses de pena privativa de liberdade. Ou seja, ele poderia ficar apenas dentro do presídio. É importante esclarecer que ele está cumprindo pena em regime domiciliar em virtude da decisão da SPJ. Isso poderia contar tempo como regime fechado na execução da pena. E o intuito do MPF é que ele cumpra a pena que tem que cumprir, até progredir de regime na prisão, diz MPF ao Jornal Dia. O doleiro ainda é réu em outras duas ações penais decorrentes das operações Câmbio e Desligo e Patrono, que tramitam na 7 Vara Federal Criminal do Rio. Procurado pela reportagem, o STJ informou que ainda não recebeu o pedido feito pelo MBF. Muito bem, lembrando que, este, lembrando que este é o seu jornal, um jornal cheio de notícias até o fim. Muito bem. Você, é, muito bem. Deixa eu perguntar para vocês. Eu sou André Mourinho. E é o seguinte, né? É, já está chegando, né? É o terceiro mês versátil do novo Jornal André Mourinho. É verdade, o novo Jornal André Mourinho. Jornal que é cheio de notícias até o fim. Então, hum? tudo bem, tudo bem, tudo bem. É, vamos para Próxima notícia. Mourão defende a alavancagem do setor agropecuário na região da Amazônia. A Amazônia aparece aos olhos do mundo como se devesse ser uma reserva intocada, comentou. O vice-presidente Hamilton Mourão defendeu nesta segunda-feira, dia 24, o avanço da indústria e produção agropecuária na região da Amazônia. Ele disse que a alavancagem do setor agropecuário no estado do Amazonas passa pelo processo de regularização fundiária. A Amazônia aparece para os olhos do mundo como se devesse ser uma reserva intocada, comentou. Temos de mantê-la preservada, mas temos que ter projetos adaptados à realidade local, que sirvam para alavancar a produção e fornecer emprego e renda para quem ali vive, afirmou. O vice-presidente participou nessa tarde de reunião virtual com representantes do setor produtivo da Amazonas aos empresários. Morão destacou a necessidade do setor privado atuar junto com o setor público para garantir o progresso da, da região. De acordo com o vice-presidente, a indústria precisa integrar sua produção com os produtos naturais da floresta. A política econômica, óbvio, tem que ser embasada na sustentabilidade, disse. Morão elogiou ainda o modelo de negócios da Zona Franca de Manaus e alertou que o contexto pós-Covid pode trazer novas indústrias para a região. Haverá uma certa desglobalização ocorrendo após o domínio desse vírus da Covid. É... é, é rapidinho aqui, que travou aqui, só um momento. É... É, disse o general Morão, né? haverá uma certa desglobalização ocorrendo após o domínio desse vírus da Covid, disse. Segundo ele, o Brasil precisa estar preparado para receber indústrias que vão sair de certos lugares e buscar novos mercados. Temos trabalhado junto com o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o Banco Mundial e o próprio BNDES, para oferecer linhas de financiamento para que a atividade produtiva avance de forma mais acelerada, fazendo interação entre os produtos naturais e a sustentabilidade, declarou. Em resposta à preocupação dos empresários com a reforma tributária, Mourão afirmou que o desmame dos benefícios fiscais na região da Amazônia só ocorrerá quando houver condições de diminuir custos de produção na área. Esse desmame ocorrerá a partir do momento que outras condições forem colocadas para que a produção da Amazônia. Se de forma sustentada e dentro de um custo aceitável, reforçou. Recursos hídricos. Mourão afirmou que no futuro os recursos hídricos da Amazônia serão mais explorados. Ele ressaltou que 20% da água doce do planeta está na região. E que o Brasil será o líder na venda do produto para outros países. Não tem países que compram água, na navios específicos para transporte. Será um dos bens mais procurados do mundo. E a Amazônia terá esse mercado. Será a dona, afirmou. Muito bem, cientistas de cientistas de Hong Kong, opa, só um momento. É, lembrando que este é o seu jornal, não aí. Agora sim, vamos lá. É que custou abrir, mas enfim. Cientistas de Hong Kong relatam casos de infecção de coronavírus por linhagens diferentes. O primeiro episódio foi sintomático e o segundo assintomático detectado em teste em aeroporto. Um homem, que teve, um homem teve duas infecções causadas por linhagens diferentes do novo coronavírus em um intervalo de quatro meses, afirma o pesquisador de Hong Kong. Esta é a primeira vez que cientistas comprovam um caso de reinfecção pelo coronavírus, SARS-CoV-2, ao demonstrar que os vírus que causaram a primeira e a segunda infecção são diferentes. Ou ao demonstrar que os vírus que causaram a primeira e a segunda infecção são diferentes. Os resultados foram divulgados nesta segunda-feira, dia 24, em uma declaração enviada à imprensa pela Universidade de Hong Kong. O artigo com o relato detalhado foi aceito para a publicação na revista científica Clinical Infectious Diseases. Ainda assim, as informações disponíveis até agora precisam ser interpretadas -se com cautela, já que, já que se trata do relato de apenas um caso. O paciente é um homem de 33 anos de idade, morador de Hong Kong e com bom histórico de saúde. Ele foi infectado pela segunda vez pelo novo coronavírus 142 dias depois da primeira infecção, de acordo com o um artigo disponibilizado pelos autores em uma versão prévia. A primeira infecção, em março, foi sintomática, com manifestações típicas da Covid-19. O paciente apresentou febre, tosse e dor de cabeça por três dias. Ele foi internado no dia 29 de março e teve alta no dia 14 de abril, depois que os sintomas. Havinos desaparecidos e dois testes do tipo PCR, que detecta o material gené genético do vírus no corpo, tiveram resultado negativo. Já a segunda infecção foi detectada no aeroporto de Hong Kong em 15 de agosto, quando o homem retornava da Espanha depois de passar pelo Reino Unido. O paciente foi internado, mas permaneceu assintomático durante todo o período. Com amostras dos vírus das duas infecções em mãos, os cientistas fizeram sequenciamento genético do patógeno. E descobriram diferenças nítidas entre os vírus responsáveis pela primeira e pela segunda infecção. Os cientistas encontraram diferenças em 23 nucleotídeos, ou elementos que compõem o material genético dos vírus, além de outros fatores que indicam que as infecções foram geradas por cepas diferentes do vírus. O artigo destaca que o genoma dos vírus da primeira infecção eram é um semelhantes a amostras colhidas entre a população nos meses de março e abril deste ano. Já os agentes responsáveis pela segunda infecção eram parecidos com as amostras coletadas entre julho e agosto. Análises epidemiológicas, clínicas, zoológicas e genômicas confirmaram que o paciente teve uma reinfecção em vez de uma eliminação persistente do vírus que causou a primeira infecção, escrevem os pesquisadores no artigo. Nossos resultados sugerem que o SARS-CoV-2 pode continuar a circular entre os humanos, apesar de uma imunidade coletiva baseada em infecções. Estudos mais aprofundados de pacientes com, reinvi... com reinfecção vão colaborar para um melhor desenho de uma vacina, concluem cientistas. Para Natália Pasternak, microbiologista e presidenta do Instituto Questão de Ciência, as evidências indicam que se trata de um caso de reinfecção que precisa ser mais bem estudado e não deve gerar pânico. Como a segunda infecção não manifestou sintomas, os dados podem sugerir que a primeira infecção criou proteção no paciente para que ele não desenvolvesse a doença outra vez, afirma a cientista. É compatível com o tipo de imunidade gerada pelas células T, importantes para combater o novo coronavírus. Elas não impedem uma nova infecção, mas evitam que a pessoa desenvolva a doença, diz Pasternak. A análise da especialista está de acordo com o que os pesquisadores afirmam no artigo. Para eles. É possível que a primeira infecção tenha ativado o sistema imunológico imunológico adaptativo, responsável pela produção das células T para barrar os sintomas da doença na segunda infecção. Em nosso paciente, embora anticorpos contra o SARS-CoV-2 não tenham sido detectados inicialmente na segunda infecção, uma titulação baixa e residual de anticorpos pode ter parcialmente controlado o vírus, escrevem os cientistas. O paciente de Hong Kong teve anticorpos neutralizantes do novo coronavírus detectados cinco dias após ter sido internado por causa da segunda infecção. O Pasternak reforça o pedido por cautela na interpretação dos dados. É um caso observado entre milhões de infectados pelo vírus. Precisamos testar mais pessoas sem sintomas para saber se esse tipo de ocorrência é recorrente. Hoje não estamos vendo esses casos. E isso pode ser por falta de testes em massa ou porque são casos muito raros, diz. Maria Vankerkov, líder técnica para a Covid-19 da OMS, Organização Mundial da Saúde, disse em entrevista coletiva, nesta segunda-feira, dia 24, que este é um caso provável de reinfecção. É importante documentar e fazer o sequenciamento do genoma dos vírus, mas ainda não podemos gerar conclusões precipitadas, afirmou. Sabemos que as pessoas produzem resposta imunológica contra o SARS-CoV-2, mas não sabemos ainda quanto tempo ela dura e nem quão forte ela é. Precisamos de estudos para entender como essa resposta funciona. Casos de suspeitas de reinfecção pelo SARS-CoV-2 foram relatados, mas nenhum deles teve uma comparação tão bem documentada como o caso de Hong Kong. Uma das dúvidas sobre os casos suspeitos de reinfecção tem a ver com o fato de o paciente poder continuar eliminando o vírus do organismo mesmo após o fim da fase aguda da infecção, e assim os testes continuarem detectando a presença do patógeno. Ainda em maio. Um relatório dos Centros de Controle e Prevenção de Doenças da Coreia do Sul, KCDC, apontou que quase 300 pessoas que tiveram a Covid-19 voltaram a ter resultado positivo, à presença do vírus, dias depois de um resultado negativo. Os casos foram tratados como repositivos e não como reinfecções. No início de agosto, pesquisadores da Faculdade de Medicina da USP Ribeirão Preto, ela um caso de reinfecção pelo coronavírus, além da recidiva dos sintomas da Covid-19. Relatos semelhantes surgiram também nos Estados Unidos é, e no Japão. Em nenhum dos casos anteriores, os pesquisadores comprovaram a reinfecção, utilizando o sequenciamento genético do patógeno, para mostrar que não se tratava apenas da eliminação dos vírus que causou a primeira infecção. O resultado de Hong Kong Deve-se, em parte, ao largo rastreamento dos casos de Covid-19, feito pelas autoridades sanitárias locais, e a capacidade de fazer o sequenciamento genético do vírus com grande precisão e velocidade. O relato deste caso. É... Ah, perdão. Vamos às perguntas. Perguntas e respostas. O relato deste caso pode significar que uma possível reinfecção será mais branda do que a primeira? Pergunta. Da, da folha, né? E, pra, e a cientista? Sim, para os autores do artigo, é provável que a segunda infecção do paciente em Hong Kong tenha sido assintomática devido a uma pequena quantidade de anticorpos residuais. Estudos têm mostrado que uma infecção pelo novo coronavírus produz células de memória imunológica em grande parte dos casos. Assim, quando o vírus entra em contato com o corpo novamente, o organismo consegue produzir defesa mais rapidamente para controlar o patógeno. Folha. É folha de São Paulo, tá, Jorge? O que significam linhagens diferentes? São versões diferentes do mesmo vírus por causa de mutações? Cientista. Sim, os vírus passam por diversas, mutações. por diversas mutações. Um estudo publicado em julho na revista Cell mostrou que o novo coronavírus já apresenta várias mutações na proteína em forma de espinho que o reveste e que ele usa para infectar células humanas. Algumas dessas mutações estariam tornando o vírus mais, mais sensível ou mais resistente aos anticorpos neutralizantes conhecidos. Folha. O fato de uma pessoa ter se contaminado muitas, é, duas, duas vezes com duas, versões, com duas versões do vírus pode significar que serão necessárias diferentes versões de uma futura vacina, assim como ocorre no caso da gripe? Cientista. Sim. Os pesquisadores de Hong Kong afirmam que é possível que uma vacina contra o SARS-CoV-2 pode não proteger para o resto da vida. Assim, novas doses e atualizações poderiam ser necessárias. Os cientistas defendem que estudos com a vacina devem incluir pessoas que já tiveram a Covid-19 e que a aplicação da imunização deve ser considerada para os ex-pacientes da doença também. Foi: nessa segunda infecção, o coronavírus é igualmente transmissível? Ah, e a cientista, é, para fechar, responde assim. Os cientistas de Hong Kong não investigaram se o vírus que causou a segunda infecção é mais transmissível do que outros. Decreto que prorroga benefício emergencial de preservação do emprego é publicado. A saúde não pode ficar dissociada do emprego, afirmou o presidente. Foi publicado nesta segunda-feira o decreto que prorroga os prazos para o pagamento do benefício emergencial de preservação do emprego e da renda, bem, para a e para a celebração de acordos de redução proporcional de jornada e de salário e de suspensão temporária do contrato de trabalho. Logo após o presidente Jair Bolsonaro anunciar pelo Twitter a extensão do benefício emergencial por mais dois meses, foi publicado uma edição extra do Jair Oficial da União, DAU, com o um texto. Acabei de assinar um decreto prorrogando por dois meses um grande acordo onde o governo entra com parte do recurso, de modo que venhamos a preservar 10 milhões de empregos no Brasil, anunciou Bolsonaro, em gravação feita ao lado do ministro da Economia, Paulo Guedes, e o secretário especial de Previdência e Trabalho, Bruno Bianco. A saúde não pode ficar dissociada do emprego, afirmou o presidente. O programa foi anunciado em abril como medida para evitar um aumento ainda maior do desemprego durante a pandemia do novo coronavírus, que provocou restrições no funcionamento ou mesmo o fechamento de parte do comércio e da indústria. A medida provisória inicial, que foi sancionada no início de julho e transformada em lei, previa a suspensão dos contratos de trabalho por até dois meses e a redução das jornadas de salários em até 70% por até três meses. No dia 14 de julho, o governo publicou a primeira prorrogação do programa, elevando para até quatro meses o período em que as empresas poderiam reduzir a jornada e salário dos funcionários e também fazer a suspensão dos contratos. O decreto com a segunda prorrogação, publicado nesta segunda em edição extra do DAU, permite que as empresas suspendam contratos ou reduzam a jornada de trabalho e salários por um período de até seis meses. Durante a vigência dos acordos, a União entra com uma contrapartida para tá? ajudar a complementar a renda dos trabalhadores até o limite do seguro-desemprego, R$ 1.813. O gasto estimado com o pagamento dos benefícios é de R$ 51,6 bilhões. De reais. Até agora, no entanto, foram desembolsados R$ 20,7 bilhões, de reais, o que permite ampliar o período em que as medidas podem ser tomadas com compensação pelo governo federal. Até agora, o programa registra 16 milhões de acordos celebrados para a suspensão de contratos ou a redução de salários e jornais de trabalho, com impacto para 9,6 milhões de trabalhadores. Diante do cenário, incertezas causadas pela doença, sobretudo pela permanência de medidas restritivas de isolamento social verificadas em vários municípios, faz-se necessária a prorrogação do prazo máximo de vigência dos acordos para permitir que as empresas que estão em situação de vulnerabilidade possam continuar sobrevivendo a este período de calamidade e, desta forma, preservar postos de trabalho e projetar uma melhor recuperação econômica ao fim das medidas restrutivas, afirma a Secretaria-Geral da Presidência da República por meio de nota. Na coluna do servidor, com Paloma Saavedra, semana decisiva para o Estado do Rio de Janeiro. O governo Fluminense espera uma decisão do TCU ao pedido feito pelo Ministério Público de Contas que garante a permanência do Rio no regime fiscal. O governo Víctor aguarda esta semana um posicionamento vindo de Brasília que defina o futuro das finanças do Estado do Rio de Janeiro. A expectativa no Palácio Guanabara é de que saia alguma decisão do Tribunal de Contas da União, TCU, ao pedido de medida cautelar feito pelo Ministério Público de Contas para impedir o governo, de, o governo federal de excluir o Rio. O Rio do regime de recuperação fiscal, RRS, mesmo que não haja um prazo para o TCU bater o martelo. Esse acordo, assinado em 2017 com a União, as o Estado a colocar os salários dos servidores em dia e a começar a equilibrar suas contas. Desde setembro daquele ano até hoje, o Rio teve alívio de caixas de mais de 50 bilhões de reais, com a suspensão do, do pagamento das dívidas administradas pelo Tesouro Nacional. Na representação entregue ao TCU na última terça-feira, o subprocurador-geral do Ministério Público de Contas, Lucas Rocha Furtado, pede que o tribunal estabeleça o rito de que o governo do Rio deve cumprir para renovar a recuperação fiscal, ou seja, se de forma automática, com sua extensão por mais três anos, como prevê a lei, ou se haverá necessidade de um novo processo burocrático envolvendo técnicos do Ministério da Economia, como ocorreu em 2017. O receio de alguns integrantes do Palácio Guanabara e até de parlamentares é de que, no caso da última opção, o Rio acabe sendo penalizado por questões políticas devido às já conhecidas divergências entre o governador Wilson Vista e o, Vício, o presidente da República, Jair Bolsonaro. O subprocurador, inclusive, cita esse cenário político em seu pedido e ressalta que nenhuma medida discricionária deve ser tomada por parte do Ministério da Economia. Insegurança. No documento furtado lembra ainda que o governo estadual tenta prorrogar o regime fiscal até 2023 e projeta extensão por 10 anos, mas que até hoje não obteve retorno nenhum ao seu pedido, que provoca um ambiente de instabilidade, além de insegurança jurídica. Só ocorre que essa indecisão tem provocado tamanho insegurança jurídica, ainda. É, de encontro ao principal objetivo do regime, qual seja de promover o ajuste das contas e fortalecer a lei de responsabilidade fiscal, alega o subprocurador. Risco para a União. Furtado alega também que a exclusão do Rio do regime fiscal prejudica as finanças da União, isso porque o Estado, na penúria, não terá como pagar as dívidas que deixou de honrar nesse período. Incumbe a este Tribunal de Contas da União acompanhar o tema, visto indiretamente existir a possibilidade de dano ao erário pelo não cumprimento das metas do programa e diante do não pagamento de bilhões do Rio a União, afirmou. Reunião com Maia. Rio busca de imediata a extensão do RRF por mais três anos, já que a legislação prevê doação total de seis anos, mas também tentamos modificar a Lei Complementar 159 de 2017, recuperação fiscal. Para ampliar a vigência para 10 anos. Secretários de Fazenda do Rio, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Goiás discutirão o tema com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, do DEM do Rio e deputados nos próximos dias. Edilson diz que Mbappé é do nível de ex-atacante do Botafogo. Jogador mais ou menos. Comentarista criticou a atuação do francês na final da Liga dos Campeões. O desempenho de Mbappé foi abaixo do esperado na final da Liga dos Campeões diante do Bayern. Comentarista e jogador Edilson Capetinha criticou a atuação do francês na decisão da competição mais importante do Velho Continente. Quer dizer que esse Mbappé é mais ou menos, disse Edilson durante o programa Os Lons da Bola. Aos risos do, do apresentador, e ex-meia Neto, ele continua as críticas. Já vi vários jogadores iguais a ele. Mirandinha, é, o repórter Fernando Fernandes interrompe. Eu vou entrar na geladeira, cara, não é possível, brincou. Pega aquele gol que ele perdeu, é só chapinha no Noia. Tira do goleiro, ele só faz correr, não tem inteligência, não tem nada, disse o atacante campeão do mundo em 2002 com a seleção brasileira. Fernandinho brincou. Perguntei se você não estava bem. E não estava, né? Edilson finaliza. Não é craque, não, concluiu. Vamos continuar a notícia. Ex-goleiro do Flamengo. A firma está recebendo ameaças de morte. Arqueiro disse que ele e a família vêm recebendo mensagens pelo celular há alguns dias. Goleiro do Flamengo nos anos 80 e campeão mundial com a Argentina em 1978, o Baldo Figiol denunciou em suas redes sociais que tem recebido ameaças de morte. A pessoa que teria feito as ameaças já foi identificada. Tenho recebido ameaças de morte pelo celular há alguns dias. Pela minha segurança e a da minha família, fiz a denúncia seguindo o conselho do meu advogado, Rigoyo Dalvão, postou o ex-jogador argentino. Fijol afirmou também que a promotoria investigou o caso e agradeceu as manifestações de carinho que tem recebido nas redes sociais. Ronaldinho Gaúcho e Assis fazem acordo e são soltos no Paraguai. Nesta segunda-feira, a Justiça do Paraguai soltou os dois ex-jogadores que estavam detidos há mais de cinco meses, embora eles tenham sido culpados. Ronaldinho Gaúcho e Roberto Assis Moreira, seu irmão, estão livres. Nesta segunda-feira, a Justiça do Paraguai soltou os dois ex-jogadores que estavam detidos há mais de cinco meses, embora eles tenham sido culpados. Assim, agora eles poderão retornar ao Brasil. Os irmãos eram acusados pela utilização de passaportes falsos para entrarem no país em março. Eles foram condenados com pena suspensa de dois anos para Assis e de um para a Ronaldinho. A soltura foi possível porque Ronaldinho e seu irmão aceitaram a proposta do Ministério Público para que fossem colocados em liberdade. Eles irão pagar uma multa de 200 mil dólares, o equivalente a 1,12 milhão de reais, que será descontada da fiança paga quando foram colocados em prisão domiciliar. E a de comparecer a cada quatro meses perante um juiz brasileiro durante o período da pena suspensa. O juiz de garantias Gustavo Arnica Gustavo Amaríja Arnica aceitou o acordo feito entre as partes e colocou os irmãos em liberdade com a pena suspensa. A partir de agora a medida cautelar de suspensão a medida cautelar de prisão está suspensa. É, Ronaldinho não tem nenhuma restrição a não ser o cumprimento da, da reparação do dano social, disse o magistrado. Tem livre disponibilidade para viajar para qualquer país do mundo de sua escolha, de sua escolha mas ele deve nos avisar se vai mudar de endereço permanente, permanente pelo período de um ano. Na audiência desta segunda, realizada no Palácio da Justiça, em Assunção, o Ministério Público do Paraguai apontou que a CIS e Ronaldinho tiveram atuações diferentes no caso. De acordo com a promotoria, o irmão do jogador do Barcelona foi responsável pelo fornecimento das fotos para a produção de documentos falsos, enquanto Ronaldinho não teria conhecimento desse ato. Por isso, a multa que a CIS pagará, 110 mil dólares, ou 616 mil reais, é maior do que a do irmão, 90 mil dólares, ou 504 mil reais. Do valor pago pelo, pelo pentacampeão mundial. 60 mil dólares vão para um hospital e outros 30 mil dólares para a campanha solidária Todos Somos Bianca. Ronaldinho desembarcou em Assunção, ao lado do irmão, em 4 de março, para participar da inauguração de um cassino e uma ação social que utilizava a sua imagem. Esse projeto era liderado pela empresária Dália Lopes, que chegou a recepcioná-lo no aeroporto e agora está foragida na justiça. Na noite do dia da chegada de ambos, de ambos ao país, a polícia do Paraguai foi ao quarto do hotel onde eles estavam para investigar a acusação de que portavam documentos falsos. Eles prestaram depoimentos no dia seguinte e chegaram a admitir terem cometido um crime. Inicialmente seriam libertados ou liberados da acusação e voltariam ao Brasil, mas uma revolta judicial os levou para a prisão no dia 6. Os dois foram, foram então detidos e ficaram por cerca de um mês em um presídio de segurança máxima no Paraguai. Em abril, a Justiça aceitou a transferência para o regime domiciliar em um hotel de Assunção após o pagamento de uma fiança de 1,6 milhão de dólares, o equivalente a cerca de 8 milhões e meio de reais, que será devolvida com o fim do processo, exceto os 200 mil dólares do acordo firmado nesta segunda-feira. No último dia 7, os promotores pediram ao juiz a suspensão condicional do procedimento para que o ídolo do Barcelona e seu irmão pudessem retornar ao Brasil, desde que aceitassem o um acordo proposto e aceitassem apenas suspensas dois anos. Os promotores investigavam ainda a suposta relação de Ronaldinho e do irmão como uma organização criminosa especializada em falsificação de documentos e lavagem de dinheiro. Desde o início das gravações, a defesa dos ex-atletas brasileiros alega que os dois foram enganados e não sabiam que os passaportes tinham sido alterados. O caso envolvendo o ex-jogador brasileiro viu um escândalo no Paraguai e atingiu vários funcionários da Diretoria de Imigração e do Departamento de Identificação, que emitem passaportes e documentos de identidade, além de fiscais do Aeroporto Nacional Silvio Rossi em Assunção, onde eles desembarcaram. 18 pessoas foram detidas por envolvimento no caso. Em março, a justiça havia determinado que Ronaldinho e o irmão precisavam permanecer detidos durante a investigação. O inquérito poderia durar até seis meses para ser concluído, de acordo com as leis paraguaias. Agora, porém, eles estão livres para retornar ao Brasil. Flamengo anuncia que Rodrigo Caio e Gabigol tiveram lesões detectadas no coxa. Jogadores realizaram exames nesta segunda-feira no Ninho do Urubu. O Flamengo anunciou na tarde desta segunda-feira que o zagueiro Rodrigo Caio e o atacante Gabigol sofreram lesões na coxa. Os jogadores fizeram exames no do O camisa 3 teve lesão constatada no adutor da coxa esquerda, enquanto o artilheiro rubro-negro machucou o reto femoral da coxa direita. O clube rubro-negro, no entanto, não informou o tempo de recuperação da dupla. No Gavassi, fada sensata ou passador de pano? Vale tudo por dinheiro? Até onde vai a sensatez de uma fada sensata? Onde personagem e intérprete confundem a realidade com a ficção? Como mulher, vejo na publicação da Feminisa, quer, é, quer dizer, a Fábio Oliveira, no Jornal o Dia, né? Como mulher, vejo na publicação da Feminisa o mesmo desconforto que senti ao ver o novo clipe da Manu Gavassi com Chay Suede. Como o espectador do Big Brother, me lembrei de, de suas opostas injetas ao rapaz, onde, entre outras coisas, disse saber o que era ser vítima de um machista. Manu sempre foi uma mulher empoderada, que fazia questão de mostrar que não temia falar o que pensava, quando se via numa situação de machismo ou assédio, incluído, inclusive dando vários discursos e apontando atitudes de outros bebês dentro e após a saída do programa. Mas vejam só, senhoras e senhores. Mas vejam só, senhoras e senhores. Essa mesma Manu, usando o codinome de Malu Gabate, acabou de lançar um clipe onde, depois de falar do assédio que sofreu no namoro, simplesmente perdoa o seu ex-ansejador como se tudo fosse simples assim. Digo a todos vocês: não é tudo mágico assim. E, e isso que a cantora faz é um desserviço a outras mulheres. E começam a se questionar se não devem tentar dar mais uma chance aos seus algozes. O que me deixa com a pulga atrás da orelha é de onde surgiu a tal maturidade em Manu, já que há menos de cinco meses o discurso é totalmente outro. Existem algumas alternativas que ficam no ar para mim. Teria sido o cachê que recebeu de uma marca que pagou para a cantora trocar a cor do seu cabelo e assumir um novo personagem? Especula-se que Manu Gavassi tenha ganho, ganho algo em torno de 500 mil reais. Uma possibilidade que muito me assusta é o fato dessa personagem criada pela marca Redken, uma diretora chamada Malu Bagate, ser o tipo que passa, ou Malu Gabatti, né, ser o tipo que passa pra, passa pano passa para esse dia 2, como foi muito falado no movimento me, é, hashtag Me Too, ou o pior de todos. Manu, te, é, Too, quer dizer M E T O O, tá? Ou pior de todos, Manu ter usado uma situação tão delicada para gerar marketing. Pois o fato da participação de Charles Edge no clipe de sua suposta ex-acusadora gerou uma grande, gerou um grande revolhis na imprensa. Aliás, quem fala muito REBULIS, quem falava muito é era o Felipe Neto, né? YouTube Felipe Neto, né? então. Seja qual for, deve-se deixar muito claro que o que Manu faz é extremamente grave, já que, para falar do rapaz, colocar estigmas e tudo mais, ela fez em rede nacional e, para o perdão, não trouxe nenhum esclarecimento ao público. É sabido que Manu gosta de discrição mas ela deve estar atenta, que, assim como quer usar seu público para faturar, ela deve sim uma satisfação a ele. Rafa Kalman surpreende ao postar fotos sem mega ré. Vocês gostaram, né? Perguntou a ex nas redes sociais. <laughs> Rafa Kalman surpreendeu os seguidores do Instagram ao postar uma foto em que aparece com os cabelos curtinhos, sem mega ré. Vocês gostaram, né? Eu também. Mas já coloquei o mega novamente. <laughs> São fases. Amo mudar meu cabelo, me reinventar. Vi essa foto, o feedback de vocês quanto mostrei ele é, ontem, quer dizer, no caso no caso. É, no caso, domingo, né? Assim no, nos stories e pensei, com ou sem o Mega Hair, com ou sem procedimentos, com ou sem um look específico, com ou sem qualquer item externo e que possa influenciar na nossa imagem. A gente tem que se gostar, olhar no espelho com amor e se encontrar, mesmo que a cada dia você esteja de um jeito. Escreveu. Transformações são bem-vindas, desde que sejam por nós para nos agradar. Conheço tantas pessoas que fazem tanto para a aprovação das pessoas que não param nunca de fazer e continuam não se amando. E conheço tantas outras que não fazem nada, não buscam aprovação e se amam e vice-versa. Tem que, tem que fazer por amor para se sentir bem e quem não faz por medo de não ser aprovado estou contando isso porque o fato de como deixo meu cabelo está muito ligado ao quanto quero me enxergar bem e pode acontecer como já aconteceu de eu querer mudar amanhã pouco tempo atrás estava com ele curtinho assim e agora estou na fase do cabelo longo castanho talvez amanhã seja diferente talvez é, dure muito tempo só sei que fico, como me sinto bem, como me sinto Rafa. e Espero que vocês também se sintam assim, do jeitinho de vocês, porque somos lindos do jeitinho que somos. Finalizou. Durante sua participação no BB20, em que ficou três meses confinada, Rafa teve problemas com o Mega Hair, que já ficou muito tempo sem manutenção. A cola que prendia as mechas na cabeça de Rafa sempre ficava visível antes do programa. Algumas mechas também começaram a cair, o influenciador saiu do programa. Quem também teve problemas com o Mega Hair durante o Reality Show foi Gabi Martins. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal o Dia. Perla abre processo contra a empresária, que a acusa de calote. Depois do boletim de ameaça e injúria, a cantora decide processar a empresária Cristina Con por danos morais. A confusão entre a empresária Cristina Con e a cantora Perla ganhou mais um capítulo. A dona do rito tremendo vacilão decidiu processar por danos morais a ex e captação de parcerias para a reforma de sua casa. e os meus advogados fiz questão que não fosse uma ação sigilosa, conseguiu de justiça, porque não tenho nada a esconder. Foram calunhas postadas para manchar os 16 anos de carreira, disse a cantora, mostrando o número do processo. Ela está sendo vítima de difamação e com todas as provas que ela enviou para o nosso escritório, temos a certeza que a Perna não deveria estar sofrendo com esses ataques na mídia. No processo estão todas as provas que ela não deu calote nenhum e simplesmente trabalhou com o que foi combinado, explicou a advogada Bianca Fernandes. Na sexta-feira, dia 22, Cristina Com fez um boletim de ocorrência de ameaça e injúria contra a cantora perna na monsalo São Gonçalo, região metropolitana do Rio. A empresária mostrou aos policiais mensagens de WhatsApp e recebeu de um número que, segundo ela, seria a filha da perna, a chamando de demônio infantil e que ela ia morrer. Além dos xingamentos e intimidações, a empresária já revelou que a cantora ainda a acusa na imprensa de ter desviado móveis ganhos em parcerias por troca de divulgação nas redes sociais da famosa. A confusão entre Cripscom e Perla se arrasta desde março. A empresária alega que a cantora pediu captações captação de parcerias para a realização de uma reforma de sua casa, mas não houve pagamento do valor combinado de R$ 3.000. Por mês de trabalho e não cumpriu a promessa das postagens em suas redes sociais dos móveis, materiais de construção e itens de decoração que conseguiu com as permutas. Perla garantiu que não recebeu nenhum móvel que o valor acordado entre as duas seria de mil reais. A atriz de Rólio e marido são condenados à prisão. Lori Loughlin se declarou culpada em escândalos de subornos pagos por pais ricos para que seus filhos fossem admitidos em prestigiadas universidades dos Estados Unidos. A atriz americana Lori Loughlin foi condenada na última sexta-feira, dia 21 a dois meses de prisão e ao pagamento de 150 mil dólares após se declarar culpada no grande escândalo de subornos pagos por pais ricos para que seus filhos fossem admitidos em prestigiadas universidades dos Estados Unidos. O juiz federal de Boston, Nathaniel Gorton, seguiu as recomendações do promotor federal de Massachusetts ao impor a pena é, durante uma audiência que durou cerca de 30 minutos, organizada por videoconferência, devido à pandemia. A atriz de 56 anos, conhecida por seu papel como Tia Becky na série televisiva Full House. Em nos anos 1980 e 1990, ficaria em liberdade condicional por dois anos após ser libertada da prisão e terá de cumprir 100 horas de serviço comunitário. Vestida com sobriedade, Laughlin derramou algumas lágrimas enquanto pedia perdão por sua decisão horrível. Seguiu plantada plano às minhas filhas uma vantagem injusta, admitiu. -me. Segundo a atriz, mais tarde percebeu que suas ações tinham servido para apenas exacerbar as desigualdades existentes. A sentença já é esperada, desde que a atriz e seu marido, o estilista Mossimo Giannulli, declararam-se culpados em maio pelo crime de fraude bancária. Giannulli, de 57 anos, foi condenado a cinco meses de prisão e, assim como sua esposa, deve se apresentar à prisão em 19 de novembro. Sua sentença inclui pagamento de 250 mil dólares, 250 mil horas de serviço comunitário e dois anos de liberdade condicional após deixar a prisão. Em troca dessa admissão de culpa, que evita o julgamento do casal, o promotor federal de Massachusetts decidiu não processá-los pelos outros dois crimes atribuídos a eles e recomendou uma sentença relativamente branda. Lothar e Giannulli foram acusados de pagar meio milhão de dólares para garantir que suas duas filhas entrassem na University of Southern California, USC, como integrantes da competitiva equipe de remo da universidade, um esporte que as meninas nunca praticaram. O organizador do esquema, William Rick Singer, recebeu mais de 25 milhões de dólares para subornar treinadores e funcionários que participavam dos processos de admissão nas faculdades, de acordo com os promotores. Ele se declarou culpado e cooperou com as autoridades. A atriz Felicity Huffman de Desperate Housewives a pessoa mais famosa envolvida no escândalo declarou-se culpada, ou Felicity Huffman, de Desperate Housewives, a pessoa mais famosa envolvida no escândalo declarou-se culpada por ter desembolsado 15 mil dólares para melhorar a pontuação da prova de vestibular da sua filha, e passou 11 dias em uma prisão na Califórnia. Huffman foi liberada em outubro do ano passado. Das 55 pessoas acusadas pelo escândalo, 41 já se declararam culpadas e, em troca, conseguiram reduzir suas sentenças, geralmente mas somente alguns meses de prisão. Noiva fantasma foi registrada por câmeras de segurança em Birmingham, na Inglaterra. Será? Vamos conferir. Na semana passada, em inúmeros sites britânicos, a exemplo Daily Mirror, Who, Who Live, Birmingham Mail e The Sun, assim como sites brasileiros, a exemplo do Wall, Extra e demais, propagaram que uma noiva fantasma teria sido registrada por uma câmera de segurança em Birmingham, na Inglaterra. Segundo o site brasileiro e demais, por exemplo, a mulher segurava algo nas mãos e parecia flutuar e teria passado por um canteiro de obras no centro da cidade. Ainda segundo o site, o gerente da empresa é responsável pelo canteiro de obras, Adam Lees, na verdade ele é responsável em fornecer um serviço de monitoramento para o canteiro de obras, mas não é o responsável pela obra, teria jornalistas britânicos que não havia nenhuma explicação normal para a presença daquela mulher. O registro foi feito por volta das duas horas da manhã. Além disso, ainda segundo Ninguém Mais, citando um site chamado Birmingham Mail. As autoridades policiais estariam investigando a velocidade das imagens. Isso é mentira. O Bruno não disse isso, visto que o caso ganhou grande, uma grande, comoção na internet. Entretanto, será que uma noiva fantasma foi realmente registrada por uma câmera de segurança? Descubra agora no Infarce, dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou falso? É falso. Na verdade, estamos diante de uma mulher de carne e osso que estava usando vestido longo e vermelho. Portanto, Nada de noiva fantasma. A seguir, vamos contar direitinho para vocês como essa história começou e o seu desfecho. Tudo começou com um tweet. No dia 18 de agosto de 2020, um perfil chamado Maglittle, que é a Maglittle, né? E no Twitter, divulgou ou melhor, Maglittle, ou M-E-G-L-I-T-T-L-E, né? No Twitter. Divulgou uma captura de tela mostrando uma suposta figura fantasmagórica. Eis o que o perfil alegou. Então, um canteiro de obras do meu pai em Birmingham tem um alerta de câmera CFTV que dispara quando há movimento. E nesta madrugada foi tirada esta foto. Dez minutos depois, a segurança foi verificar e não encontrou nada. Estranho para Dedell Quero outra coisa, né? Então. O tweet rapidamente viralizou e, inclusive, foi motivo de inúmeros memes. Desde então ele já obteve mais de 3 mil retweets e 27 mil curtidas. <laughs> Evidentemente, isso não passou despercebido pela mídia britânica, que adora um caso de fantasma. Há uma verdadeira indústria do paranormal no Reino Unido. Aliás, já comentei sobre o modus operandi dos tablois britânicos no outro artigo. Enfim, o fato é que em pouco tempo Adam Lee's Diretor administrativo da empresa Limitless Security, responsável pela, pela Câmara, ganharia seus 5 minutos de fama por lá. A cobertura dos tabloides britânicos. Rapidamente, os tabloides os britânicos passaram a replicar as mesmas informações e declarações oferecidas por Adam Lees. Por quê? Porque uma agência chamada Southwest News Service comprou jeito de vender essa história para o mundo. Isso é uma prática rotineira da SWNS, Curtis é, é, Mercury, entre outras, que exploram histórias de cunho paranormal, mas que não fazem nenhuma questão de se aprofundar e investigar melhor. Aliás, as três agências que se citei anteriormente respondem por boa parte desse tipo de conteúdo, que é veiculado nos tabulões de britânicos, e, posteriormente, passa a ser disseminado ao redor do mundo elas monitoram as redes sociais através de captadores ou pessoas pagas para viajar a internet em busca do que está viralizando ou tem potencial de viralização ou através de contato direto interessado em vender sua história. A partir desse ponto, as agências coletam vídeos, fotos, tudo com a devida de autorização do interessado, passam teu jeito de sobre o material e redigem um texto base sobre o assunto. Uma vez que o pacote Fotos, vídeos, texto base finalizado, ele é oferecido, lê-se e vendido, né? Aos tabloides britânicos que, por sua vez, contam basicamente a mesma história com as mesmas declarações e imagens. Alguns tabloides optam por alterar algumas palavras ou publicar uma ou mais fotos adicionais, contudo é praticamente a mesma coisa, nada de novo no fonte. O Daily Mirror como fonte de informação. Como exemplo vamos citar a cobertura do tabloide britânico Daily Mirror. Reparem, reparem como a informação é transmitida. Segundo o tabloide, o chefe de uma empresa de segurança disse que ficou petrificado após alegar ter visto uma mulher fantasma no vestido branco caminhando por canteio de obras. A imagem assustadora confundiu os chefes de segurança no local na rua Sherborne, depois que o movimento acionou câmeras de movimento nas primeiras horas da terça-feira, 18 de agosto. A aparição teria sido detectada pela câmera de segurança na calada da noite, mas precisamente a. À 1h53 da manhã, o local, contudo, ao ser realizada uma varredura completa na área, nada foi encontrado. O chefe de segurança do local disse que teve dificuldade para voltar a dormir, porque ficou assustado com a aparição da mulher. Esta, por sua vez, parecia estar usando o vestido e carregando um objeto enquanto caminhava pelo local. Algumas declarações de Adam Lees. Eis algumas de suas declarações. Fornecemos monitoramento para um canteio de obras na rua Sherborn, no centro da cidade de Birmingham. Na madrugada de terça-feira, recebemos um alerta informando que uma câmera com sensor de movimento detectou o movimento no local. As imagens chegam ao meu laptop. Então, eu verifiquei e vi aquela imagem. Notifiquei a segurança no local imediatamente, que fez uma varredura completa, mas não encontraram nada. É incrivelmente estranho. Não tenho ideia do que poderia ter sido. Mas não dormiu o resto da noite, disse Adam Lees, diretor da Limitless Security. Eles chegaram ao local em poucos minutos e não havia sinal de ninguém lá ou de ninguém que estivesse por lá. Não tenho ideia é, do que poderia ter sido, mas não dormi o resto da noite com certeza isso me deixou arrepiado. Nunca acreditei em fantasmas, mas não consigo explicar isso. As pessoas têm falado que é falso, mas posso garantir que é 100% genuíno. Nunca vi nada assim antes. Continua. Ela, ela está inclinada para a frente. Parece estar está flutuando. Está segurando algo nas mãos. Parece que ela está usando um vestido de noiva, como se estivesse esperando para se casar. Ela parece uma noiva fantasmagórica. É a coisa mais estranha que já vi em cinco anos cuidando de centenas de lugares como esse. Pesquisei um pouco para ver se havia alguma igreja na rua. Tudo o que descobri é que se trata de uma rua muito antiga, que existe há centenas de anos, completou. Enfim. Dá para imaginar o friends e que isso gerou, não é mesmo? Entra em cena Hailey Stevens, investigadora paranormal e proprietária do blog Haley is a Ghost. Toda essa história estava muito mal contada. Em primeiro lugar, se Adam Lee fornece um serviço de monitoramento a um canteiro de obras, ele ia realmente confiar na imagem de uma, de uma única câmara de segurança. Só havia uma local. Não havia nenhuma outra câmara de segurança que estivesse em uma da rua. Enfim, tudo o que foi divulgado se resumiu a um relato proprietário da empresa e uma única imagem extraída de um arquivo PDF. Assim sendo, isso me levou a crer inicialmente que poderia se tratar tão somente de um carimbo na imagem feita através de aplicativo para celular. isso aconteceu várias vezes no passado. Contudo, Haley Stevens, investigadora paranormal e, e proprietária do blog Haley Is vai atrás dessa história. Para quem, não, para quem é, não a conhece, ela faz um trabalho é, é, primoroso de investigação de diversos casos que, é, que surgem na Índia e invariavelmente acaba descobrindo a verdade por trás de muitos deles. Com esse caso não foi diferente. Ela descobriu que se trata apenas de uma mulher de carne e osso usando um vestido vermelho que estava passando naquele local. Por enquanto, Haley divulgou apenas um frame de um vídeo no qual ela teve acesso a partir de uma outra câmera de segurança e prometeu apresentar toda a investigação que fez no, antigo, no artigo futuro. Contudo, somente esse frame é suficiente para mostrar que não estamos diante de um fantasma ou de uma nova fantasma, conforme foi ventilado na mídia. Ah, questionamos Heili se teria sido um golpe publicitário, mas ela diz que não há nenhum indício neste sentido. Enfim, recomendamos para aqueles que tiverem interesse em saber mais detalhes sobre este caso que acessem e acompanhem o blog dela, combinado? Conclusão: é falso. Na verdade, estamos diante de uma mulher de carne e osso que estava usando um vestido longo e vermelho, portanto, nada de Noia Fantasma. Todos aqueles que tiverem interesse em saber mais detalhes sobre este caso, acessem e acompanhem o blog. Hailey a ghost, Onde haverá em breve um artigo mostrando toda a investigação que foi feita para admitir mais essa história de fantasma? Uma outra notícia que será admitida: fotos mostram a neve que caiu em gramado no Rio Grande do Sul devido à recente onda de frio. Nas últimas horas, vem circulando nas redes sociais, principalmente no Facebook, uma publicação principalmente no Facebook. Uma, é, uma publicação mostrando. É, nas últimas horas, vem circulando nas redes sociais, principalmente no Facebook, é, uma publicação mostrando a suposta neve é, que teria caído na cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul. Para vocês terem uma ideia, essa publicação de um suposto morador de Rio Claro, no interior do estado de São Paulo, já teve já obteve mais de 33 mil compartilhamentos em cerca de oito horas. Entretanto, será que as fotos realmente mostram a neve que caiu em Gramado, no Rio Grande do Sul? Vamos descobrir agora no Ifarces, dentro do Notizap. É verdadeiro ou falso? É fora de contexto. Embora as fotos sejam verdadeiras, elas não são nada recentes. Ambas foram teadas em 2013. Além disso, apenas uma delas retrata a cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul, que é justamente aquela que aparece o portal de entrada da cidade. A foto em questão foi... Tirada em agosto de 2013. Ou seja, é, sete anos atrás. Hum? Confia abaixo é, como ficou a passagem da, da cidade de Gramado naquela época. Né? É, abaixo, quer dizer, confia né? no site ifarsas.com, na matéria, posso mostrar que cai em Gramado, devido a 7 onda e tal. Já outra foto mostra o restaurante Bolicho o Bolicho Guairoba, né? localizado na cidade de Cambará do Sul, do Rio Grande do Sul. Segundo o site TripAdvisor, a foto ia ser tirada em outubro também do, daquele ano, 2013. Hum? Será que nevou recentemente em Gramado? Sim, nevou no dia 20 de agosto é, deste ano, de 2020, em Gramado, no Rio Grande do Sul. Mas o cenário da cidade não foi nem um pouco parecido com as fotos que estão realizando. Então, concluindo, é fora de contexto. Embora as fósseis sejam verdadeiras, elas não são nada recentes. Ambas foram tiradas em 2013. Além disso, apenas uma delas retrata a cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul, que é justamente aquela que aparece o portal de entrada da cidade. Já outra foto mostra o restaurante boliche e localizado na cidade de Cambará do Sul, no Rio Grande do Sul. O Governo petista do Rio Grande do Norte mandou enterrar cestas básicas enviadas por Jair Bolsonaro? Vamos saber a partir de agora. Ao longo dessa semana vem circulando nas redes sociais, principalmente no Facebook, um vídeo mostrando desenhos de pacotes de alimentos sendo desenterrados. Segundo a legenda que acompanha uma das publicações que divulgou esse vídeo, estaremos diante de uma ordem dada pelo governo do Estado do Rio Grande do Norte, cuja governadora é a Fátima Bezerra, do Partido dos Trabalhadores. A ação, inclusive, teria sido registrada em escola estadual chamada Carmen Reis, em Natal, na capital do meio referido do, estado. Capital do, referido do Estado. Confira abaixo a publicação, que já obteve mais de 28 mil compartilhamentos desde o dia 16 de agosto de 2020. <coughs> É, a foto, a imagem e a foto estão no site ifarsas.com. Na matéria, o governo petista do RN, né, que é Rio Grande do Norte, mandou enterrar cestas básicas né, enviadas por Jair Bolsonaro. Já uma outra publicação foi mencionado na legenda que se tratariam de cestas básicas enviadas pelo presidente Jair Bolsonaro. Entretanto, será que o governo estadual do Rio Grande do Norte realmente mandou enterrar cestas básicas enviadas por Jair Bolsonaro? Descubra no site e faça-se a partir de agora, dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou falso? Verdadeiro e realmente mostra alimentos que foram recentemente desenterrados nos fundos de uma escola em Natal, no Rio Grande do Norte. A escola não é estadual, mas municipal. Além disso, os alimentos que aparecem no vídeo não foram enviados pelo governo federal, mas acho que isso pela Secretaria Municipal de Educação de Natal. A verba, portanto, A verba, portanto, é municipal. Cabe destacar nesse ponto que o prefeito de Natal se chama Álvaro Dias, que por sua vez é filiado ao PSDB, Partido da Social Democracia Brasileira. A matéria é publicada pelo G1 sobre este caso. De acordo com uma matéria publicada pelo G1 no dia 17 de agosto de 2020, os alimentos que aparecem no vídeo eram da meia escolar e deveriam ter sido destinados às famílias dos estudantes. Há uma matéria é publicada pelo G1 sobre este caso. De acordo com uma matéria publicada pelo G1 no dia 17 de agosto de 2020, os alimentos que aparecem no vídeo eram da meia escolar e deveriam ter sido destinados às famílias dos estudantes. A direção do Centro Municipal de Educação Infantil, professor Carmen Maria Reis, alegou que os alimentos estavam vencidos, mas fotos comprovam que estavam dentro do prazo de validade. No vídeo, um vigia noturno da escola aparece desenterrando os alimentos. São cerca de 50 quilos em embalagens de flocos de milho, arroz, farinha, açúcar e macarrão. Com as aulas suspensas por causa da pandemia, a orientação da Secretaria Municipal de Educação era de que as alimentos das escolas fossem distribuídas para os pais dos alunos. De acordo com o vigia que fez a denúncia, ele percebeu movimentações estranhas de funcionários no quintal dos fundos da escola. Durante o plantão, ele foi até o local e, ao remover a terra, encontrou a comida enterrada. Uma associação com sede na Vila de Pontaneira que atua na promoção da defesa da educação, chamada Organização Mutirão, foi procurada pelo funcionário da escola, que, por sua vez, fez a denúncia e apresentou o vídeo celular, além de fósforo. De acordo com ele, o desperdício vem acontecendo desde o ano de 2018. Em nota. Em nota, a Secretaria Municipal de Educação informou que a orientação repassada aos gestores das 146 unidades de ensino desde a suspensão das aulas presenciais é que os produtos em estoque sejam distribuídos antes da data do vencimento. A Secretaria informou ainda que vai para os fatos. Por fim, segundo o Estado não verifica, num artigo de checagem produzido pela jornalista Alessandra Munerá, o governo do estado do Rio Grande do Norte informou em nota que não houve nenhuma escola da rede estadual de ensino merenda que tenha sido encontrada enterrada e reforçou que a unidade de ensino citada na postagem pertence ao município. Concluindo, é fora de contexto. Embora o vídeo seja verdadeiro e realmente mostre alimentos que foram recentemente desenterrados nos fundos de uma escola em Natal no Rio Grande do Norte, a escola não é estadual, é mais municipal. Além disso... Os alimentos que aparecem no vídeo não foram enviados pelo governo federal, mas provenientes das Prefeitas e Municipais de Educação de Natal. Cabe destacar nesse ponto que o prefeito de Natal se chama Álvaro Dias, filiado ao PSDB Partido da Social Democracia Brasileira. E para fechar a o quadro, de... o quadro no WhatsApp. Estudos comprovaram que a isina blinda o corpo contra o Covid-19 e que é seguro voltar às academias <laughs> circula nas redes sociais uma história de que exercícios físicos ao estimular a produção de hormônio chamada isina blinda e um corpo humano contra o Covid-19. Essa narrativa vem sendo disseminada em diversas publicações em páginas ou perfis de proprietários de academias que encontramos nas redes sociais. Uma matéria ou melhor, numa determinada publicação, inclusive, é mencionado que as pessoas devem voltar imediatamente às academias. Em algumas publicações, foi reproduzido tão somente o trecho inicial, com pouco menos de um minuto, de uma reportagem bem mais extensa, que foi exibida pelo, pelo SBT Brasil, do dia 14 de agosto de 2020. SBT Brasil, que é o jornal, né? É transmitido pelo SBT, né? em rede nacional. Conf... A reportagem. Vamos lá entretanto será que isso é verdade o estudo realmente comprovou que o hormônio isina blinda o corpo contra a covid 19 o estudo diz que as pessoas devem voltar imediatamente às academias vamos descobrir agora no é é verdadeiro ou falso é falso em primeiro lugar ainda não houve nenhum estudo comprovando que o hormônio isina seja capaz de blindar proteger ou tomar um pratico, ou tornar aliás um praticante de atividade física imune ao novo coronavírus. Aqueles que divulgam isso se utilizam de uma lógica distorcida para chegar a essa conclusão enganosa. Em segundo lugar, estudos já identificaram várias academias, por exemplo, como um ambiente de supercontaminação. Neste sentido, temos um estudo publicado em junho de 2020 no Emerging Infectious Diseases, ligado ao Centro de Controle e Prevenção de Doenças, CDC, dos Estados Unidos. Além dele uma tabela criada pela associação médica do Texas nos Estados Unidos classificou academias, cinemas, e parques de diversão, como por exemplo, ou por exemplo, como risco alto de contaminação. Houve até um controverso estudo realizado em Oslo, na Noruega, que foi amplamente verificado como se academias não representassem o um maior risco de contaminação. Nós vamos falar sobre isso no fim deste artigo e mostrar que não é bem é assim que as coisas funcionam. Enfim, para entender melhor todas essas essa história, vamos destrinchar la a seguir para vocês. Voltando no tempo. Um estudo publicado em abril de 2020, para, você, para que vocês possam ter uma exata noção de como tudo isso começou. É necessário saber que em abril de 2020 foi publicado um estudo brasileiro chamado The Roles of, of Trio. The Tyranny and Erisen in Improving the Lipid Profile and Directing the Browning of Human Edipose Subcutaneous Cells no Periódico Molecular and Cellular Endocrinology. Esse estudo foi conduzido pela doutora Mian de Oliveira, principal autor, doutora em Ciências da Saúde da Faculdade de Medicina de Botucatu, no estado de São Paulo. E para entender os objetivos desse estudo, utilizamos como fonte as próprias declarações de Miriane de Oliveira, que foram dadas num podcast chamado Quarentena do Laboratório Aberto de Interatividade da Universidade Federal de São Paulo, UFSCar. Ou da Universidade Federal de São Carlos, desculpa, UFSCar. Lembrando que não é simples entender todo esse processo, mas vamos tentar, vamos tentar torná-lo o menos complicado possível. Entendendo o estudo de abril, inicialmente, Miriane explicou que já trabalhava num grupo de, de, é, que pesquisava sobre obesidade e hormônios de 8 anos, supervisionado pela doutora Célia Nogueira, sua supervisora. Segundo Miriane, no passado, ela já tinha realizado um estudo envolvendo in vitro células adiposas células adiposas de camundongos que foram tratadas com, hormônio, com hormônios tireoidianos para ver como essas células respondiam, diferentes doses, inibições, etc. Já numa proposta de pós-doutorado é necessário ampliar o horizonte. Então, a partir de uma de visita de um professor estrangeiro e comentou sobre o hormônio irisina, foi despertado o interesse sobre ela. Interessante destacar nesse ponto que a descoberta da irisina é relativamente recente, visto que ocorreu em 2012 por um grupo de pesquisa dos Estados Unidos, ou seja, sabemos muito pouco sobre ela. Aparentemente a aplicação é exógena, ou seja, de fora para dentro da izina melhoraria o perfil metabólico e aumentaria o gasto energético em animais. Em humanos, esse benefício só aconteceria após 10 semanas de exercício físico frequente. Portanto, sua ser um processo que dura meses, não algo exatamente imediato. Uma gama muito grande de dados. Enfim, o estudo de abril gerou uma gama muito, muito grande de dados mostrando os efeitos do hormônio e da no chamado tecido adiposo subcutâneo. Basicamente, esse estudo gerou uma transcriptoma, ou seja,. Conjunto completo de transcritos desse tecido em específico, que refletiu a expressão de mais de 14 mil genes. Houve alguns resultados pontuais, mas nada relacionado à prática de exercícios físicos e qualquer eventual proteção ou imunidade contra o Covid-19. Os dados, por exemplo, indicavam que a irisina melhoraria o perfil lipídico, oxidativo, estresse e danos ao DNA, mantendo os níveis de liptina e adiponectina. Esses efeitos poderiam ser usados para a prevenção da obesidade. Tudo tranquilo, tudo tranquilo por enquanto. Entendendo o artigo que será publicado em setembro, ou seja, mês que vem, né? O estudo de abril nos leva até um artigo que será publicado no mesmo periódico em setembro, chamado "Irrelevant Modulates Genes Associated with Severe Coronavirus Disease" ou é, covid 19 outcome in human subcutaneous adipocytes cell culture, cuja principal autora também é a doutora Miriane de Oliveira. Conforme saíram estudos mostrando possíveis relações entre genes e casos severos da COVID-19, Miriane foi buscando correlações naquela gama de dados anteriormente gerada. Assim sendo, ela foi notando que a resina diminuía a expressão de genes que daria uma possível vantagem ao novo coronavírus aumentava a expressão de um gene chamado TRIB3 que daria uma possível vantagem ao corpo humano na inibição da infecção e replicação de vírus semelhantes ao SARS-CoV-2. Ela ressaltou que havia poucos estudos relacionados a ilusina com problemas respiratórios mas ainda assim ela resolveu buscar correlações. Isso gerou o artigo que será publicado em dezembro. O artigo propõe que a irisina pode ter um efeito terapêutico em relação ao Covid-19. Estamos falando aqui tão somente de uma possibilidade, não de algo comprovado. Portanto, vender a ideia de que há um estudo comprovando que a atividade física abrindo o corpo contra o Covid-19, ao menos neste momento, é altamente enganoso. Uma dose de realidade envolvendo o estudo de Abril que se refletiu no recente artigo. Os pesquisadores fizeram testes in vitro em uma linhagem de células adiposas ou adipócitos subcutâneos responsáveis por armazenar gordura e regular a temperatura corporal e observaram que a substância tem efeito modulador em genes associados à reaplicação do vírus no corpo humano. O resultado do estudo representa uma sinalização positiva para a busca por novos tratamentos, mas os dados são apenas preliminares. Além disso, o estudo não avaliou a atividade física em si. Os resultados encontrados in vitro não podem ser tomados como verdadeiros em vivo. Os testes in vitro encontram-se nos níveis mais básicos da pesquisa na área de saúde, mas isso não é comumente falado para as pessoas que se deparam com publicações fantasiosas nas redes sociais. Durante o podcast. Miriane deixou bem claro que sim, a prática de atividade física é benéfica ao corpo e estimula o sistema imunológico, mas a exposição de isina pelos músculos durante a atividade física não quer dizer que a pessoa não irá se infectar ou deixar de transmitir a Covid-19 para outras pessoas. Isso, portanto, nos leva a quatro pontos baixos. Teste em vivo, muito pouco para comprovar algo. Os dados são tão são tão somente preliminares. O estudo não avaliou a atividade física em si, ou seja, não provou que a atividade física, como fonte um geradora da ilisina, linda o seu corpo contra o Covid-19. Evidentemente, qualquer atividade física vai melhorar o funcionamento do seu corpo. Logo, faça exercício em casa, ou sempre locais abertos para a prática esportiva. Quarto, o, quatro, o estudo apenas sugeriu o potencial terapêutico da ilisina para casos de Covid-19. Não que frequentar a academia vai te proteger. Muito pelo contrário. Se puder, fique em casa e se exercite em casa, tá bom? A lógica distorcida O artigo, portanto, é basicamente uma série de correlações a partir de pouca leitura que há sobre a ilizina, dados de um estudo anterior in vitro e possíveis ações positivas e negativas de gene no ciclo de infecção do SARS-CoV-2 em humanos. Entendem como pegar essa informação e dizer que as pessoas devem voltar imediatamente a uma academia é uma lógica bem distorcida? Uma dose um pouco maior de realidade. Yoga, o yoga ou uma boa faxina de ar em casa poderiam estimular a produção de isina. Muitas pessoas assistiam que a prática de atividade física precisa ser necessariamente dentro de uma, de uma academia. Isso não é verdade. E muito menos em relação às sugestões de caminho e de pesquisa apontada pelo artigo. Numa entrevista concedida à Rádio CBN a doutora Célia Nogueira. Professor professora titular do Departamento de Clínica Médica da Faculdade de Medicina de Butucatu foi questionada se haveria alguma atividade física em específico que ajudaria na produção de isina. E qual foi a resposta dela? Qualquer atividade física serviria, ou, se, ou seja, bastaria que os músculos fossem exercitados. Resumindo, a yoga, pilates ou a prática constante de tarefas domésticas, assim como uma boa faxina em casa, poderiam fazer os músculos produzir insulina. Ironicamente, a limpeza doméstica, subir as casas, levar um cachorro para passear e cuidar do jardim, por exemplo, também são atividades físicas. O alerta aqui é jamais ficar parado e sempre buscar se exercitar com segurança em casa, evitando aglomerações e principalmente ambientes com baixa circulação ou renovação do ar. Não se exponha ao risco para acreditar naquilo que empresários tentam pregar nas redes sociais. Os próximos passos. No estudo de 2015, a pontuca a isina é encontrada no sangue humano em concentrações de 3 a 5 Ng por mililitro. Ela circula a aproximadamente 3,6 Ng por mililitro em indivíduos sedentários, sendo que este nível aumenta para aproximadamente 4,3 Ng por mililitro em indivíduos submetidos a um treinamento aeróbico intervalado. Assim sendo, essa pequena diferença seria suficiente. Para fazer com que alguém tivesse uma infecção mais leve ou assintomática da Covid-19? Ainda estamos longe dessa resposta. Mas os próximos dados já foram criados. A ideia agora é tratar células infectadas pelo SARS-CoV-2 com irisina e ver qual será a resposta. Esse tratamento, no entanto, será novamente in vitro. Será necessário dosar a quantidade de irisina em amostras de pacientes que tiveram quadros graves, moderados ou leves de Covid-19 quantidade de isina será necessária para que haja algum benefício real para o corpo humano. É um longo caminho porque envolve inúmeros fatores e é de fundamental importância que isso também seja testado por outros pesquisadores. Entramos em contato com a doutora Miriane de Oliveira e a doutora Célia Nogueira. Em resposta conjunta e farsas por e-mail, tanto a doutora Miriane de Oliveira quanto a doutora Célia Nogueira disseram que todos aqueles que, quatro pontos que elencamos sobre o recente artigo, os recentes artigos estão corretos. Elas também afirmaram que será dada continuidade ao estudo, onde a irisina será testada na presença de células infectadas pelo SARS-CoV-2, mas ainda será in vitro. Ao final do e-mail, ambas nos agradeceram por termos esse discernimento e esclarecer os fatos com essa reflexão que tivemos sobre a publicação. A fábula dos recuperados em relação a atletas. Os atletas não são considerados como grupo de risco para o novo coronavírus, mas isso não significa que a doença seja pouco preocupante para eles. Num estudo realizado com 1.527 pacientes com Covid-19, 8% sofreram algum tipo de lesão cardíaca aguda, é, incluindo a miocardite, arritmias e insuficiência cardíaca de início rápido. Atletas com histórico de doença cardíaca prévia, ou casos graves da infecção pela Covid-19, apresentam maior risco, mas em alguns casos o acometimento cardíaco ocorreu mesmo em pacientes assintomáticos. Atletas aparentemente recuperados clinicamente de uma infecção comprovada, mesmo naqueles com doença leve, podem eventualmente apresentar lesão subclínica de, da musculatura cardíaca, o que pode ser perigoso no caso de retorno esportivo. Além disso. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, OMS, 20% dos pacientes diagnosticados com Covid-19 desenvolvem pneumonia, sendo que 14% destes, inclusive de atletas, desenvolvem uma pneumonia grave. A pneumonia pode provocar uma fibrose pulmonar, uma espécie de tecido de reparo, o que pode limitar de forma definitiva na função pulmonar. A capacidade de exercício, nestes casos, pode se tornar limitada. Com a palavra, Alfreda Acioli, campeã mundial de fisiculturismo. Alfreda Acioli, campeã nacional de fisiculturismo, que mora na localidade de Jaci, Paraná, distrito de Porto Velho, em Rondônia, contou ao Globo Esporte em junho como foi ter Covid-19. Segundo ela, a febre judiou bastante. Foram sete dias com sintomas muito duros. Ela sofreu bastante e olha que tinha uma boa imunidade e alimentação regrada. Aliás, em março já havia uma longa lista de atletas que tinham sido infectados pela Covid-19, e que sofreram consideravelmente com a doença. O controverso estudo realizado em Oslo, na Noruega, é seguro voltar às academias? Para terminar este artigo, é muito importante citar um estudo divulgado em junho deste ano que se encontra até hoje em pré-print, ou seja, não foi publicado em nenhuma revista científica, tampouco passou pela revisão de paz. Nele, pesquisadores noruegueses realizaram um estudo em Oslo e concluíram que, Frequentar academias não aumenta aí o risco de contágio pelo novo coronavírus. No entanto, vamos mostrar os problemas desse estudo o que, e o que realmente podemos tirar de lição sobre ele. Como ocorreu o estudo? No estudo que foi comissionado e encomendado pelo governo da Noruega, mais de 3.700 noruegueses em cinco academias em Oslo foram designados aleatoriamente para malhar em academias ou ficar em casa. Mais de 80% das pessoas, do primeiro grupo, foram à academia pelo menos uma vez no período de estudo de duas semanas e quase 40% foram mais de seis vezes. O segundo grupo não tinha permissão para ir à academia e seguia com a vida como de costume. Após cerca de duas semanas, ambos os grupos foram testados com o SARS-CoV-2, usando testes de RT-PCR. É, pesquisadores noruegueses realizaram um estudo em OZ e concluíram que frequentar academias não aumenta o risco de para pelo novo coronavírus. Dois pontos bizarros. Curiosamente, há dois pontos bizarros aqui. Em primeiro lugar, foi realizado cerca, apenas cerca de 3 mil testes, porque os pesquisadores perderam 20% dos participantes, mas eles não explicaram muito bem o motivo. Em segundo lugar, o único que testou positivo estava no grupo designado a frequentar uma academia. Os autores, no entanto, tentaram justificar isso, dizendo: o indivíduo esteve presente no local de trabalho, onde dois outros indivíduos tiveram teste positivo para SARS-CoV-2, pouco antes do participante ter testado positivo. A transmissão provavelmente não estava relacionada à interação do estudo. Na conclusão, reparem bem na frase usada pelos pesquisadores: se medidas de higiene e de distanciamento puderem ser implementadas, presumimos que se assegura a as instalações de treinamento. Reparando as palavras, presumimos e seria. Aquilo que não fazem muita questão de considerar. Todos aqueles que participaram do estudo tinham menos de 65 anos, não tinham problemas cardiovasculares, diabetes ou qualquer outro fator de risco relacionado à Covid-19. As academias adotaram uma série de procedimentos de distanciamento social limpeza dos equipamentos. A utilização de máscara é facultativa. Os indivíduos, os indivíduos foram orientados a não ir à academia caso apresentassem algum sintoma relacionado à Covid-19, entre outras medidas. No entanto, nas duas semanas em, é, que o estudo ocorreu, houve apenas 105 casos confirmados de Covid-19, 24 na primeira semana e 81 na segunda, através de teste RT-PCR em toda a cidade de Oslo, que possui quase 600 mil habitantes. O número de de pacientes hospitalizados em Oslo devido à Covid-19 diminuiu gradualmente durante o período de teste, de 35 pacientes em início de maio para 21 pacientes em 8 de junho. E o que isso quer dizer? O estudo não deixou claro se o resultado refletiu baixo risco de transmissão em academias ou apenas um risco de transmissão relativamente baixo em Oslo. O jornal The New York Times também apontou que o estudo não deixa claro como seriam ou como teriam seus resultados com mais casos confirmados diariamente em Oslo ou em academias que negligenciassem medidas de distanciamento e promovessem aglomeração ou tivessem uma prática inadequada de higiene e pasmem. Nem alguns autores do estudo sabem responder a essas perguntas. Um comparativo dramático. Como comparativo, vamos pegar a cidade de São José dos Campos, no interior do estado de São Paulo, que possui cerca de 700 mil, 720 mil habitantes. Desde o início da pandemia já foram confirmados mais de 11 mil, novos, 11 mil casos de Covid-19 em toda a Noruega, que possui 5,4 milhões de habitantes, tivemos até o momento cerca de 10 mil casos. É impressionante. Se formos considerar somente os últimos sete dias de São José dos Campos, já tivemos mais de mil casos confirmados. As opiniões de especialistas publicadas no site Slate. Em declaração ao site Slate, Sandra Tilmon uma epidemiologista da Universidade de Chicago disse: se você não tem transmissão comunitária, não vai ter transmissão na academia. Não há como você dizer que houve uma única transmissão e dizer que as academias estão seguras. Se tivermos uma baixa transmissão ao redor, então tudo saiu seguro. Essas diferentes taxas de transmissão comunitária significam que esses resultados não são generalizados para outras cidades. Nicole Corning, uma estatística da Universidade Estadual de Montana, nos Estados Unidos também disse não acreditar que as conclusões dos pesquisadores sejam apoiadas por seus resultados. Não há informações suficiente para fazer uma ligação sobre a diferença de risco entre os dois grupos de, entre os dois grupos do estudo. Na realidade o que isso quer dizer é: não sabemos a taxa é tão baixa dentro e fora da academia que não podemos medir a diferença. Para entender se esse estudo realmente tem alguma relação com o comportamento na academia, ele precisaria ser replicado em cidades com prevalência variável de COVID-19, mas isso poderia ser um antiático, uma vez que os frequentadores de academia em áreas com taxas de COVID-19 mais altas têm mais probabilidade de ficar em doença. As opiniões de especialistas publicadas no site da revista Science. Em declaração ao site da respeitada revista Science, Darren Daly, um ou Darren Daly. Um epidemiologista da University College Cork, na Irlanda, disse: Isso não significa que as academias sejam seguras. Ao longo das semanas do estudo, Oswald reportou apenas poucos casos por dia. Isso significa que as pessoas no estudo já estavam em risco muito baixo provavelmente muito baixo para que uma diferença significativa fosse detectada entre os dois grupos. Emily Smith uma epidemiologista da universidade de george washington nos estados unidos concordou não houve nenhum doente que frequentou a academia neste estudo precisamos saber o que acontece quando as pessoas que estão doentes com covid 19 mas talvez ainda não tenham sintomas ou tenham sintomas leves vão para a academia tem uma aula de spinning e compartilha um vestiário com outras pessoas emily também apontou para o curto período de tempo coberto pelo estudo Pessoas que começaram a ir à academia um pouco mais tarde no período de estudo podem ter sido expostas, mas podem ter sido testadas muito cedo, durante o período de incubação, para que o vírus fosse detectado. A publicidade do estudo sem as devidas ressalvas é atitude problemática, ou é altamente problemática. Matt Callagher, especial, é, epidemiologista, epidemiologista clínica da Universidade de Oslo, é uma das principais cientistas do estudo. Concordou que os resultados não conseguem determinar se é seguro frequentar academias em locais com alta incidência de casos de Covid-19, mas que seria seguro quando a incidência de novos casos fosse baixa. Enfim, de qualquer forma, o estudo pode fazer com que as pessoas perigosamente pensem que isso significa que todas as academias são seguras se houver apenas algumas medidas de higiene e um pouco de distanciamento social. Isso não é verdade. Concluindo. Diversos assuntos foram abordados neste artigo, portanto, iremos pontuar nossa conclusão. A primeira é falsa a ligação de que acha um estudo comprovando que o hormônio irisina seja capaz de blindar, proteger ou tornar um praticante de atividade física imune ao novo coronavírus. Aqueles que divulgam isso utilizam-se de uma lógica distorcida para chegar a essa conclusão enganosa. Tudo que temos é um artigo que propõe que a irisina pode ter um efeito terapêutico em relação à Covid-19. O artigo não avaliou a atividade física em si, ou seja, não provou que a atividade física como fonte de da exibindo blindar seu corpo contra Covid-19. Para completar, os dados apresentados no artigo foram obtidos a partir de testes in vitro, que são totalmente preliminares. É um caminho promissor de pesquisa, mas é necessário ter discernimento. Por outro lado, qualquer atividade física vai melhorar o funcionamento do sistema imunológico do seu corpo. Logo faço exercícios preferencialmente em casa ou, na pior das hipóteses, em locais abertos, respeitando sempre o distanciamento social. Portanto, classificamos esse ponto, ainda que temporariamente, como falso. Não é possível afirmar que o estudo realizado em Oslo, na Noruega, que ainda não foi publicado em nenhuma revista científica, tampouco revisado por pares, seja, seja aplicável em regiões com um alto número de casos de Covid-19. É altamente enganoso e perigoso propagar. O estudo, como se ele pudesse ser aplicado em qualquer cidade do mundo, independentemente do índice de aprovação, ou de propagação, perdão, da Covid-19 e das medidas individualmente ou coletivamente adotadas por academias. Aliás, o estudo sequer deixou claro se o resultado refletiu baixo risco de transmissão em academias ou apenas o risco de transmissão relativamente baixo em Oslo. Portanto, classificamos esse ponto como indeterminado. Menina declarada morta ressuscita quando o corpo é preparado para o funeral mas volta a morrer Uma menina de 12 anos declarada morta em um hospital em Probolinggo na Indonésia voltou à vida quando seu corpo era purificado para o funeral o atestado de óbito de Siti Masfufa Vardar indicava que a paciente morreu após falência de órgãos por complicações da diabetes crônica, na última segunda-feira, 17 de agosto, contou o site The Tic. O cadáver foi levado para a casa da família a fim de se realizar em escroparate ou só funeral, de acordo com a tradição islâmica. Foi quando Siti se mexeu. Quando seu corpo estava sendo banhado, sua temperatura corporal subitamente aqueceu. E seus olhos fechados reabriram de repente, e descobrimos que seu coração estava batendo, estava batendo novamente. E o seu corpo se mexeu, disse o pai Nigazio, de 40 anos. Um médico foi chamado a casa e a menina recebeu a ajuda de um balão de oxigênio. Mas não resistiu e morreu novamente uma hora depois. Depois que a morte de City foi confirmada pela segunda vez, o corpo da menina foi novamente banhado, sem qualquer reação. Com a da morte, os pais enterraram o corpo da menina no cemitério do vila de Lamban é, Kunin, na Indonésia. A polícia investigou o caso. E a última do jornal André Mourinho jornal cheio de notícias até o fim as melhores cantadas para mulheres feias. Vamos lá. É um conjunto de de 20 cantadas. Cantada número 1. É, você tem fogo? Ela responde: Sim. Então cospe, dragão. A segunda. Você tem telefone? Ela responde: Tenho. Então por que você não vende e faz uma plástica? Terceira. Uma mulher feia passa por você e quando ela estiver de costas para você grite bem alto. Volta, volta, volta! Quando ela olhar para trás, toda feliz, compete a frase: Pro inferno, demônio! 4. Quando tiver duas barangas no meio da rua, você diz A do meio é uma gracinha. Olha, eu já vi. No meu cinco. Olha, eu já vi alguns animais em decomposição, mas eu pensei que estivessem todos mortos. Sexto, você é mais feia que um banguela gritando gol. Sete, você não é feia, a sua beleza é que é rara. Oito, o que aconteceu com você? Tacar no fogo e apagar na paulada? Nono, alguém já lhe disse que você é linda? E a mulher, não. Mas é claro, quem conseguiria mentir tanto assim? Dez, quando três meninas estiverem andando na rua, você diz: Olha aí as três graças: a sem graça, a desgraça e a nem de graça. 11: Cuidado, mulher feia e ubu comigo na pedrada. 12: Olha que broto, saulo 13: Você é bonita. Pena que está no planeta errado. 14. Me dá seu telefone. Pra quê? Pra quê? Disse a mulher. Para eu nunca ligar nem por engano. 15. Você não é feia. Apenas nasceu diferente. 16. Você é mais feia que batida de trem com velotrol. 17. Você diz. Ô oh, filé! Quando ela olhar para trás, você diz, filé da mãe! Caraca! 18. Você é uma Miss. Me espanta. 19. Você diz: Ontem sonhei com você. E ela: É mesmo? Como foi? E você? Olha, você está boiando num tipo de piscina. Aí eu deixo de e você é ela. Sumiu, sumiu, sumiu. Vai vendo. E a última: número 20. Deus castiga, mas o que ele fez contigo foi muita sacanagem. Ai, aí com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de terça-feira, 25 de agosto de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira, 26 de agosto de 2020. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia do de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês. Assim é, aba, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande criador. Fui.